Ô, dona Anderson. Oi, compadre. Boa tarde. Tarde. Tudo bem? Bem. Chegue. Quer dizer, não chegue. Eu limpei a casa agora, não quero que suje. Sente ali, vamos tomar um chimarrão aí fora. Sentemos aqui um pouco, então. Sente então que eu vou lá. Puxa a cadeira, compadre. Ai, te aceita uma cuia? Um golinho. Eu ponhei secar no solo, a erva tá bem boa. É. Vou tomar para esquecer das contas, das dívidas, dos atrasos. Mas nem fale, Deus o livre, eu tenho uma raiva de dívida. Deus o livre, todo dia eu comprei um colchão, só me incomodei. Muito duro? Ah, não, porque tinha que pagar. Ah, é a pior parte, né? Cada pouco vinha o rapaz aqui me cobrar. Toda semana me cobrar tarde do colchão. E por que não pagou? Ah, porque eu não tinha. Eu sabia. Veio ali oferecer para comprar, tem todas as vantagens. De repente aparecem cobrar. Mas é assim, alguma desvantagem tem. Tem que ter. Daí, enfim, que o último dia que ele veio, eu mandei a minha menina falar com ele, me escondi. E daí o rapaz disse para ela: viu, escute, menina, eu te dou R$ 20 se você me disser onde é que tua mãe está escondida. Ela disse: ah, mas não digo, porque se eu contar, depois a surra que ela vai me dar vale uns R$ 80. Mas você pelo menos tinha um colchão para dormir. Eu fui visitar um primo meu que mora ali na capital. Mas coitado, pense numa miséria. Não tinha mais um móvel, nada na casa. Só uns papelão pelo chão, as coisas. Não sei, ele comia fora marmita, imagino eu, né? Cheguei lá visitar aquele apartamento espelunquento, tudo vazio. Só tinha uma gaita. A gaita ela não abria a mão. Certo, ela fazia alguma empreitada com a gaita pra lá e pra cá. Eu falei, mas que hora que é agora, abençoado? Mas nem sei, não tenho relógio. Mas como é que você sabe para ver a hora? Não, ó, vem aqui na janela e olha lá, enxerga a torre da igreja, dá para ver a hora. Digo, mas você precisa ver a hora de noite, que é escuro. Eu começo a tocar a gaita, que o vizinho grita: tá louco, 3h30 da manhã é hora de ficar tocando. Claro, gaita é tudo, mas olha, tem serventia. Ah, compadre, sei que esse negócio de dívida não é fácil. Não, mas principalmente Deus quando Deus. A gente tá devendo, né? Sim, outro dia fui parar no SBT. Fazer um programa? Não, fiquei devendo lá na farmácia, me colocaram no SBT e no Ceasa. Mas eu virei no bicho, gente. Eu disse, mas isso é uma absurda. Até as farmácias ficam cobrando? Até as farmácias, gente. Mas me varetei, cheguei lá na farmácia, dei um tapão em cima do barcão e disse pra moça: tem calmante? Ela disse: tenho. Eu disse: então tome uns três, porque eu quero quebrar todos esses barcões, essas prateleiras, se você não tirar meu nome do SBT do Ceasa. Olha! Tá nervosa? Ah, macredo! Mas é que a senhora, quando compra, não deixa bem explicado as coisas. Que outro dia foi fazer lá um financiamento também para comprar umas máquinas agrícolas, uma plantadeira daquelas manual assim. Daí o cara me explicou lá como é que usava. Eu digo: ah, tá bom, então eu vou levar. Ele disse: e como é que o senhor quer pagar? Eu falei: ah, pode ser na justiça. Porque na hora de vender eles são bons, né? Sim. Nossa, outro dia eu cheguei numa loja, a moça disse: você não quer abrir um crediário? Eu disse: se eu tiver que pagar, não. Não adianta, né? Não, olha. Nunca vi dar um de graça, né? Fico oferecendo as coisas. E esse vídeo teve o apoio de Segna. O seu GPS agrícola. Então, até outro dia. Tchau.